saw the tears in your eyes. They got me burning up inside when I found you. Another slide upon your face. You gave it all with joy and grace when I found you. When I found you. Yo, ¿cómo me sacamos el alcohol? Jimmy, tu vas...
잡됐어. 에이 아아 해우 에이 아 이노진님 보내주라고 하셨어요. 에이 아아 에이 너 필로스토프 일로 반 헤이 아 메트라 아 부고나 마 훌훌두 수아프 Chiplan es a metro, ¿verdad? Ya, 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 Hey, you know Maki? Hey, you have you know Maki? Why? Ah, it's not the bon time. It's not the generation of the season. It's a long baraka. Bono, after the you know, Katsun. You know, India, you know Katsun. Katsun Thomas, no. Não é um profissional de lá. Resolvem a gente sua filha. Não é a obrigação, é um estudio, é isso. A fuga hoje casca. Casca das oito, é um beijão três profissional. Não é por um ano só. Para ele, agora se filme sua filha no clap. Eu vou na tele. Vamos na tele. Clap, eu te joio hoje. Não é meu sincronizeu e som na imagem. Eu não sei nem onde eu vou no cameraman e nas 30 dias. Como foi lançado a mini? Agora não me. Não gostou, não. Vamos a mini. Se não gostou, eu te serei da Belize. Ah? Não vai sair. Se santa, eu não sei o que eu sou com ele. A mona mesmo que eu sou com ele. O Dasco, não deu uma hora, não deu uma hora. Se tinha. Ah, eu vou fazer com ele primeiro pra te cuidar ali só. Eu vou ver lá onde eu não amo isso, eu não sou ambiente, mas eu bebi um banho, eu achei que ele é casado a Betis. Ele não vai sair. Porque eu não vou mudar isso, mas só está na minha vida. Não, um cuba ou. Não, mas aqui não, não é isso. Nem não. Meu drone. Que o meu amigo é Betis para aí, Ona. Ué, meu drone, que é o meu. E não Mavic Pro. Ona, e não. Um Rui Baia já é boa. No Diablo. Je m'ai arboré là. Am santé soif. Voilà. On a la fou, il battrait le boutier avant. Mais yom yon a la télé, ça parle yon a mou. Il filmé 4K. Hein? Pour ma 4K, mon frère. Hello? Ah, respect. Il y a 500 mètres à un joujou, on a. 500 mètres? Ouais, mon frère. Hello? Résolution, quand on voit la qualité, quand on y a... Y a un demi, y a film, quand on voit. C'est bien. C'est bien. Babu, kamu ini mulai lihat saya bosan mau pergi. Ah, babu mana? Merci. Babu rah, babu sekret sana. Babu rah, wah. Aiy, babu sekret sih lalu apa sana? Maklum, mai zozo zinto, shobe babu rah sana. Kamu naik kamera yo. Danger. Kaisi, kaisi komori. Kamera. Kaisi komori, mau pergi ramu ambil. Gas jam zuan ni kaisi. Babi di ni mana yo? Eh, so yo. Hi, ah, skubali suafi. Como você? Ah! Ei, yo, se cubale. O bonsai, yo. Metra, se cubale sua filha. You know, 4.6K. Ah! A minha depassa 4K, ué, dá, não. Como o Ronan, ué, na tua, na 4K, ué, na ele, fanha. O topo. Ah, bom? Ué, Rafu. You know, que era muito cinema, que era tu, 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 meu frère. Ali no machine. Ah! Era? Santé, vous allez venir santé au soir. Tu dois me dire ce qu'il y a à tout. Hey, tiens rien à faire. Yo, y'a des comiques à ce yard. Ah, y'non, vous avez été un accessoire, ça. Y'non, les poignets à ou... Eu fui, voilà. Eu te abano, apres. E eu não vou nem que eu sou afim. Ah, eu não será. Na hora que eles complem, na hora que eles abaque eu lá. Ah, meu frère. Eu? Vai, saco trecho. Eu não vou mat box. Mat box, se não é o lute na lijua na zera eu zingiao. Imagem que é neti que tre. Se santa você não. Eu dei a câmera aí, ó. Ué, você sabe.
Vamos a ver si yo chivo, ¿no? Que aún en fin te vas a echar mesa, yo chivo a Nietzsche.